E aí, pessoal, beleza? Eu tô aqui no Palácio Potala. Acabamos de visitar todas as instalações aqui. Gente, é muita história, é muito ensinamento, não tem como absorver isso. Acho que teria que fazer uma faculdade de 10 anos para entender os fundamentos dessa religião, budismo tibetano, tá? Bom, lá tá Lhasa. Uma cidade grande, 200 mil habitantes, a avenida principal, e lá tá o centrinho tibetano, né? Onde tá o nosso hotel. Totalmente rodeada por montanhas altas, na base de 6 mil, 7 mil metros de altura. E aqui vocês podem ver o Potala. Parte mais alta, hein? Na parte mais alta. Nós andamos muito, gente, dentro disso daí. Aqui estão enterrados todos os Dalai Lamas, né? Tem uma história linda, gente, linda. Eu vou estudar um pouco mais isso daqui, porque é muito conhecimento e vale a pena, tá bom, gente? Valeu aqui do Potala, Lhasa.